still, cold world. No horizon in sight. The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress. Until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class. We lost our world to snow. And with it, our last traces of humanity. We bid farewell to plenty, and for those who remained, came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope. Pushed us forward. Slowly. Step by step. We knew the cost of our journey. And we paid the price. 100 times. Finally, the time has come to build the last city on Earth. Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos com um jogo novo no canal, Frostpunk. É um jogo que nos foi concedido aí pelo nosso inscrito e padrinho Gabriel Balardim. O jogo já veio já com todas as atualizações, porém eu quero começar pelo primeiro cenário, né? E aí a gente vai fazendo os outros cenários conforme a série for rolando, né? Primeiro eu quero finalizar esse primeiro cenário aqui, o Novo Lar. Beleza? É um jogo muito estratégico. É um jogo relativamente difícil. Quem começa a jogar, ele tem uma curva de aprendizado um pouco ríspida demais. Entendeu? Mas é um jogo que ele é bem recompensador. Tem uma trilha sonora incrível. Incrível a trilha sonora dele. Aconselho jogar com o som no máximo. Eu não posso jogar com o som no máximo aqui, senão estrago o vídeo, né? É impressionante a semelhança que a lore do jogo tem com aquele filme Snowpiercer, né? Que, se eu não me engano, aqui no Brasil ficou com o nome de O Expresso do Amanhã. É aquele com o Chris Evans dentro de um trem e tudo mais. É impressionante assim, a semelhança da lore do jogo com aquele filme. O filme é bem mais antigo, o filme é de 2013, se eu não me engano. Mas é muito amarrado, assim, principalmente a parte das crianças. Vocês vão entender, mais pra frente vocês vão entender e eu vou comentando. Vamos lá. O primeiro cenário trata-se de um novo lar. Nós fugimos de Londres e cruzamos o mar para alcançar o gelado norte. No caminho, nosso comboio foi atingido por uma nevasca e acabou se dispersando. Alguns de nós conseguiram alcançar o lugar desse gerador, encontrando-o congelado e abandonado. Por que não há ninguém aqui? Será que nenhum dos nossos sobreviveu à nevasca? Será que há outros lá fora? O que quer que façamos, devemos esperar pelo pior. Agora que o mundo, como o conhecemos, desmoronou. E aí, nós precisamos sobreviver. E aí você clica aqui no nós precisamos sobreviver. E aí você é jogado num... como se fosse um... não é um vale, porque é fechado por todos os lados, né? Eu não sei como é que é o nome quando é um buraco dentro da... dentro de uma montanha. Mas o gerador tá lá no meio. A missão: lute contra o frio. Nós precisamos fazer o gerador funcionar. Ele fornece calor e energia a outras construções. Sem isso, nós morreremos congelados. Estoque algum carvão e ligue o gerador. Vamos dar ok aqui e dar uma pausa. Vamos lá, como vocês viram ali na introdução ali, nós saímos das grandes cidades, né?
em busca de lugares. Eu não sei porque exatamente eles foram pro norte, né? Se você tá querendo fugir do frio, tecnicamente você vai mais pro Equador, né? Mas tudo bem, não vamos entrar nesse mérito. E eles foram ao norte. A civilização construiu vários desses geradores aqui. E eles estão espalhados pelo mundo. Tá? Pelo que eu entendi da lore do jogo, eles estão espalhados esses vários geradores aqui. Esse meu grupo aqui, no caso eu e mais essas 80 pessoas que estão sem moradia aqui no momento, nós encontramos o gerador desligado quando a gente foi em direção aonde ele estava. E as outras pessoas ficaram pelo caminho. Então, a gente, além de ter que fazer tudo funcionar aqui de volta utilizando esse gerador, a gente ainda tem que encontrar as pessoas que foram deixadas para trás e as outras e os outros resquícios de civilização, né? Entre aspas, civilização. Tá? Eu vou apresentar aqui levemente para vocês. O jogo não é um jogo novo, é um jogo já antigo, né? Mas é bom dar uma apresentadinha aqui para quem não conhece. Aqui a gente tem a HUD do jogo. Tá? Na parte superior aqui são nossos recursos. Carvão, madeira, aço, núcleo de vapor. A gente começa com um núcleo de vapor, mais para frente eu explico a respeito, um pouco mais a respeito dele. Tá? Sem alimentos crus e zero rações. Tá? As rações são os alimentos crus preparados, né? Quando eles passam pela cozinha. Também já eu entro nessa parte. Aqui tem espaço ainda para mais duas coisas que aparecem. Um deles são as próteses, né? Para as pessoas que perdem membros. E o outro, se eu não me engano, são mortos. Contagem de corpos, tá? Que só libera quando você faz uma certa pesquisa aqui no jogo, tá? Aqui são os tempos, né? Pausa, velocidade normal, velocidade rápida e velocidade muito rápida. O tempo de trabalho. O que é esse tempo de trabalho? É o tempo que os seus moradores trabalham. Então, nesse jogo aqui, as pessoas ela tem horários de trabalho e horários de descanso. Tá? O horário de trabalho, geralmente, ele é das 8 às 18. Esse é o horário de trabalho. São 10 horas de trabalho, das 8 às 18. Porém, você sancionando algumas leis, você pode estender esse horário para 14 horas de trabalho. Então, aí você vai estender das 6 às 20. Das 6 às 20, você vai estender esse horário de trabalho. Já eu explico mais um pouco sobre isso. Aqui são os dias, tá? De forma corrida. Aqui é o primeiro dia, a gente está no primeiro dia, ó, dia 1. Logo no comecinho, e conforme essa barra vem vindo para a esquerda, tá vendo? Vai aparecendo aqui eventos que vão acontecer de descida ou subida de temperatura, tá? Todo o bem-estar da sua base, ele tá diretamente ligado a esse centro aqui, ó, que é a temperatura atual, tá? Apesar de menos 20 parecer ser muito frio pra gente, e é muito frio, no jogo, o menos 20 é considerado uma temperatura amena, tá? Tá vendo? As pessoas estão aqui, ó. Dá pra ver o corpo delas um pouco mais quente do que a temperatura em volta, tá? No caso, a temperatura dos trabalhadores, ela geralmente ela é um grau, né? Ela é um... Quando eu digo um grau, tá? Nesse jogo, quando eu falar um grau de temperatura, eu tô me referindo a menos 10, tá? De temperatura aqui. Então, normalmente, quando a temperatura... É amena do local, a temperatura corporal das pessoas vai ser 10 graus acima, 1 grau acima, né? Ou seja, 10 graus. Então ela vai estar tolerável, tá? Se elas estiverem num lugar onde a temperatura é tolerável, a temperatura corporal delas vai ser confortável. Se elas estiverem numa temperatura confortável, elas não vão sofrer com doenças. Então as doenças, elas atingem as pessoas conforme a temperatura corporal delas. Então, se tiver confortável, elas não ficam doentes. Se tiver tolerável, tem um risco baixo de adoecer. Se tiver ameno, é um risco um pouco mais baixo, mas não é muito baixo de adoecer. O frio, o risco é moderado. Muito frio, o risco é baixo, o risco de adoecer gravemente, né? Gravemente aqui já no caso já no muito frio. E o congelando, geralmente necessita de amputação se ficar muito tempo congelando. Beleza? Aqui embaixo são eventos que precisam ser sanados, né? No caso aqui no momento eu tenho 80 sem moradia. Aqui também aparecem os eventos de pessoas doentes, pessoas com fome. Tudo aparece nessa parte aqui em vermelho, tá? E logo abaixo aqui aparecem os que estão sendo sanados. Aqui são as quests. Aqui nessa lateral direita aqui é a nossa mão de obra disponível. Tá, no momento eu tenho 50 trabalhadores, 15 engenheiros e 15 crianças, tá? A princípio as crianças não podem trabalhar. Já eu entro nessa parte também.
Aqui, construção, tá? É a aba de construção, tudo que você pode fazer e você já tem pesquisado, tá? É aqui nessa aba aqui, inclusive a rua, beleza? Descontentamento, conforme mais coisas vão acontecendo que as pessoas consideram ruins, o descontentamento vai aumentando e conforme coisas boas vão acontecendo, a esperança vai aumentando. E o contrário também, né? Conforme coisas ruins acontecem, a esperança pode diminuir e o descontentamento pode diminuir por coisas boas acontecerem, tá? A primeira construção que vem aqui é o gerador e o armazém, tá? São as duas primeiras construções, nesse cenário aqui, pelo menos, tá? A sua capacidade de carga é essa aqui inicial, são 900 de carvão, 300 de madeira, 300 de aço, 300 de alimento cru e 300 de ração, beleza? Aqui são o livro das leis, muito importante o livro das leis, tá? Sempre sancione leis todo dia, tá? Pelo menos até você ter todas as leis necessárias aí para você manter o seu bom andamento da partida, tá? Não deixa de sancionar as leis, porque senão você perde uma lei, tá? Se você ficar demorando muito para sancionar, é tempo de lei que você poderia ter sancionado. Aqui nós temos algumas leis iniciais, tá? Na aba de adaptação, depois mais para frente vai aparecer uma nova aba que a gente pode escolher entre ordem e religião, acho que é fé. Entre ordem e fé, tá? Depois, quando chegar lá, eu explico melhor. Então, aqui, na adaptação, nós temos turno de emergência, tá? Que se for sancionado, a gente pode colocar os trabalhadores para trabalhar 24 horas, beleza? Trabalho infantil, a gente pode liberar as crianças para trabalhar, tá? Eu não vou ler toda a descrição, só vou explicar por cima. Abrigo para as crianças, tá? Seria um tipo de uma escola, tá? Onde as crianças ficam lá, ficam mais seguras, né? As pessoas aumentam a esperança das pessoas, a escola, né? Porque as crianças são o futuro, né? Então aumenta a esperança. Cemitério, tá? Para colocar os mortos, né? Despejo de corpos é uma vala, né? Uma vala comum onde simplesmente joga as pessoas, tá? A diferença do cemitério e da vala é que a vala ela tem que ser feita num lugar muito frio, né? Para os corpos não entrarem em decomposição, beleza? Manutenção da vida. Após introduzir essa lei, os doentes graves serão mantidos vivos sem tratamento em postos médicos. Isso é um pouco ruim, porém as pessoas não morrem, geralmente elas são mantidas vivas, tá? A esperança sobe levemente, o descontentamento sobe levemente e os doentes graves não serão tratados e continuarão sendo um fardo, ou seja, né, eles vão ficar lá enchendo o saco, né, mas não vão morrer, tá? E vão ficar ocupando os leitos médicos. O tratamento radical, o que que é? Os doentes graves serão tratados em postos médicos, a esperança subirá levemente. 30% dos doentes graves tratados em postos médicos ficarão como amputados. O descontentamento subirá um pouco. Então, o tratamento radical, ele não ocupa os leitos, mas ele pode amputar as pessoas, elas deixam de ser doente, tá? Mas elas não trabalham como amputados, tá? Depois, mais pra frente, a gente pode fazer próteses para ela, mas a princípio, amputados não trabalham, tá? Aqui tem duas coisas que são importantes aqui no jogo, a parte de alimentação. A sopa e os aditivos alimentares, tá? Os aditivos alimentares é o que? É colocar, se eu não me engano, acho que é serragem, né? É serragem. Eles colocam serragem na comida, a comida ganha mais sustância. Porém, a chance das pessoas adoecerem é maior. Então, a dica que eu já dou de início para vocês é, caso vocês escolham serragem, aditivos alimentares, vocês invistam um pouco mais na saúde, tá, da sua colônia, tá? E aqui a sopa, tá? O que que é a sopa? A sopa, ela usa... eu esqueci de comentar aqui que aumenta a quantidade de comida, né, gerada. Se eu não me engano, o normal é a cada um alimento cru gera dois alimentos... gera duas rações, cada alimento cru gera duas rações. Isso aumenta um pouco com os aditivos alimentares e com a sopa, se eu não me engano, acho que são três, acho que é cada um. Já a gente vai ver, calma aí que já a gente vai ver. Mas a diferença do aditivo alimentar e da sopa é quando você usa o aditivo alimentar, é melhor que você invista mais na saúde, porque eles vão ficar doentes mais fácil, eles estão comendo serragem, né? E quando você for para a sopa, você invista mais em esperança e o descontentamento, né? Em coisas que deixam eles contentes, tá? Porque a sopa vai deixar eles bem descontentes, tá? Ele vai ficar um debuff intermitente aqui embaixo aqui de descontentamento, tá? E a arena de luta, que é um local para eles se distraírem, né? Se divertirem, aumentar um pouco aí a esperança
e diminuir um pouco o descontentamento. Nessa série aqui, eu vou optar por um começo um pouco mais agressivo. Então eu vou começar liberando o turno de emergência. Eu vou sancionar aqui o turno de emergência, tá? Assim que eu sanciono o turno de emergência, assim que eu soltar a pausa, as pessoas já vão começar a reclamar. Já marcou aqui, ó. Tem uma lei controversa, tá? Isso aqui já vai subir o descontentamento. Calma que vai subir mais. Vocês ainda não viram nada, tá? E aqui por último aqui é a economia, tá? É uma aba que normalmente você não usa muito, a aba de economia no jogo, mas ela é interessante para você ver a quantidade de casas que você tem ainda disponível e se você está produzindo alimento o suficiente, né? Se você a barrinha que estiver vermelha é porque você não está produzindo alimento. E aqui para você ver o carvão, se você está pegando carvão o suficiente, além do que você está consumindo. Ok, após essa breve explicação, entre aspas, né, o breve aí, tá? Aqui em cima mostra informações do tutorial, tá? Após essa breve explicação aí, como eu falei, eu vou ser um pouco mais agressivo. Então, o que eu vou começar construindo? Eu vou começar construindo, aqui pela aba tecnologia, a oficina. Vou fazer ela aqui, ó. Tá? O jogo parece muito com um tabuleiro de xadrez, tá? Se você prestar atenção, você vê que cada quadradinho ali tá marcado ali, ó. Tá vendo aí? Cada construção tem um tamanho e ela ocupa um determinado lugar, tá? Cada construção precisa ter acesso à rua. No caso aqui, eu tenho uma rua que está cortando aqui por trás do armazém. Então eu posso construir aqui a oficina aqui tranquilo, tá? Então 10 pessoas vão vir construir aqui e aí ainda tenho 65 pessoas para distribuir entre trabalhos, tá? Aqui em volta da minha base, eu tenho alguns recursos que podem ser coletados manualmente, tá? Entre eles são depósitos de caixa de madeira, tá? Depósitos de escombros de aço, né? Pra gente pegar aço, tá? Depósitos de carvão, né? Pilhas de carvão, tá? Aqui no começo aqui a gente começa com 5. Esse mapa é fixo, tá? Sempre esse começo aqui é dessa maneira, tá? E aqui temos árvores congeladas que por enquanto a gente não pode usar ainda. E outros recursos em volta que por enquanto a gente ainda não pode usar, mas conforme a série for rolando eu vou mostrando pra vocês, tá? Por enquanto esse aqui é o básico que vocês precisam saber para iniciar no jogo. Beleza? Como eu falei, a curva de aprendizado dele é um pouco ríspida, então presta atenção nos detalhes e vamos pro jogo. O que eu vou começar fazendo aqui? Eu vou começar colocando o pessoal para colher carvão. Quando você clica aqui, você pode colocar as pessoas para ir coletar material, tá? Trabalhadores e engenheiros. Então o nosso objetivo aqui inicial é pegar bastante madeira. Então eu vou focar bastante na madeira aqui, ó. Vou colocar 30 pessoas para pegar madeira. Vou colocar 15 pessoas para coletar carvão. Tem um outro tipo de início que você não começa pegando carvão, tá? Que as pessoas, a dificuldade, quer dizer, dificuldade, no início, nesses primeiros 4 dias, a sua temperatura fica amena o tempo todo, tá? As pessoas, elas não morrem na temperatura amena, a não ser durante a noite, tá? Então, durante a noite, se você tiver casas, as pessoas não vão morrer com o gerador desligado, tá? Agora, se você não tiver casas, elas vão morrer se o gerador estiver desligado, tá? Então, nesse gameplay aqui, eu vou preferir começar pegando carvão, madeira e aço, tá? Eu vou colocar aqui mais 5 trabalhadores no aço, aqui, e mais 10 engenheiros também pegando aço aqui, tá? Os engenheiros, ele tem um rate de coleta mais lento do que o dos trabalhadores, tá? Eles coletam materiais mais lentamente, os engenheiros. Eles são usados, os engenheiros, para tarefas mais específicas, como pesquisa, fábricas, clínica de tratamento médico. Os engenheiros são mais para isso, eles não são muito bons em coleta, tá? Mas no começo, como a gente tem disponível, beleza. E eu vou deixar 5 engenheiros disponíveis para depois eles trabalharem na pesquisa, beleza? Tendo feito tudo isso, o que, que eu ainda vou fazer? Como eu falei que ia ser um pouco mais agressivo, eu vou colocar turnos de 24 horas em todas as minas. Olha o descontentamento aumentando, ó. Vou colocando aqui turnos de 24 horas, ó. Onde foi parar o descontentamento? Ok, com tudo isso feito, eu vou soltar a pausa, tá? Soltei a pausa, as pessoas começam a ir trabalhar. Você vê que mesmo antes delas chegarem onde elas vão coletar os recursos, o pessoal vai falando aqui embaixo, tá, que eles não gostaram, é um absurdo, ó. 4 vezes turno de emergência, uma lei controversa. O pessoal já tá bravo comigo aqui, logo no início. Mas beleza, calma que vai piorar. as pessoas vão construir aqui a... Eu vou fazer o seguinte. Pera aí, deixa... Antes... Eu vou tirar aqui 5 daqui para que 10 construam aqui. Aí constrói mais rápido. 10 construindo aqui, constrói mais rápido.
A velocidade normal do jogo ela é extremamente lenta, tá? Então, se você quiser dar uma aceleradinha, o que, que você faz? Você aperta a tecla 3 aqui, ó, e aí ele dá uma acelerada, ó. E aí depois você volta pro 1, caso você quiser fazer alguma coisa, então você pode pausar. No caso aqui eu vou paralisar porque eu tô explicando pra vocês, tá? Ó, construiu aqui, beleza? Eu já tenho aqui a minha oficina. O que, que eu faço? Eu coloco os 5 engenheiros aqui pra pesquisar. Coloco aqui de volta as pessoas. Pera aí que não era pra ter aberto isso aqui. Coloco de volta aqui os trabalhadores que ficaram disponíveis aqui. E agora eu posso pesquisar aqui na aba pesquisa, tá? Não coloque em turno de 24 horas na pesquisa, tá? Porque geralmente o engenheiro vai morrer, tá? Se você fizer isso, tá? Os engenheiros são um pouco mais frescos quando estão pesquisando. E aí você abre, você libera a aba de pesquisa quando você constrói a oficina, tá? Dentre as diversas pesquisas que tem, se eu for explicar uma por uma agora, vai demorar muito, tá? Mas, basicamente, você tem a aba de aquecimento, exploração e indústria, recursos, comida, saúde e abrigo. E dentro de cada uma dessas abas, você tem o tire, tá? Que é... cada tire desse aqui libera uma certa quantidade de construções melhores, tá? Para cada uma dessas abas aqui. Então, por exemplo, se eu pesquisar pranchetas de desenho, eu libero o que está aqui embaixo aqui, tá? A princípio aqui, o que eu vou liberar? Eu vou liberar o farol, tá? Eu vou começar pesquisando o farol. Porque, como eu falei, eu vou ser um pouco mais agressivo nesse gameplay, tá? Então, eu vou começar pesquisando o farol. E vou soltar a pausa, tá? Aqui o pessoal vai ficar trabalhando, então o que, que eu tenho que esperar aqui agora? Eu tenho que esperar que eles coletem recursos, né? Eles estão pegando ali o carvão. E tenho que esperar que eles coletem madeira e outros e aço para eu poder construir o meu farol assim que eu tiver os recursos e a pesquisa, tá? Geralmente você consegue terminar a primeira pesquisa dessa maneira que eu fiz aqui agora, já construindo a oficina e colocando os engenheiros para dentro. Você consegue concluir a primeira pesquisa no primeiro dia de trabalho, tá? Os outros aqui vão continuar trabalhando direto, então eu vou acelerar aqui de novo. Vou apertar o 3 aqui, por enquanto eu não vou construir nada. Ó, esses aqui são eventos do jogo, tá? Eles fazem o tempo voltar aí pra velocidade normal. Então vou clicar nesse evento aqui. Turno de emergência. Trabalho dia e noite. Senhor, as pessoas questionam a necessidade de tantos turnos de emergência. Elas entendem que nossa situação exige que todos trabalhem duro. Mas devemos mesmo depender de esforços heróicos tão frequentemente? Uma pausa seria legal. Se eu aceitar, eu vou cancelar, tá vendo? Escreve ali. Você terá que interromper os turnos de emergência por 3 dias. E se eu colocar não lidarei com isso agora, o descontentamento subirá levemente. Então o descontentamento vai subir ainda mais, porque eu ainda neguei um pedido deles. Mas eu vou negar. Eu vou negar que eu preciso desse pessoal trabalhando. O descontentamento aumentou mais ainda. Eu tô com falta de abrigo. Eu tenho 4 turnos de emergência rolando. E eu tenho um pedido ignorado. Tá? A lei controvérsia já saiu já, tá vendo? Eu já perdi já o debuff da lei controvérsia, tá? E agora vamos acelerar de novo. Olha lá, mais um evento. Clica no evento. Pessoas do nosso comboio, família destruída. Senhor, uma mulher apareceu após termos construído a oficina. Ela disse que seu marido e sua filha não chegaram à cidade com o grupo principal, mas está certa de que ainda estão lá fora. Ela quer se juntar à primeira equipe de batedores que enviarmos. Ela insiste que você se apresse. Nós faremos o que pudermos. Ok. Tá, isso aqui não tem mudança nenhuma, tá? Eu só tenho uma escolha ali, então eu não tenho o que fazer. Tá? Direto vão aparecer esses eventos, tá? No jogo, pra você ter alguma escolha, alguma coisa. Tem que fazer alguma coisa em determinado momento do jogo que vai ou aumentar ou diminuir o descontentamento. Ó, a pesquisa tá sendo finalizada. Beleza. Pausei aqui, ó, farol pesquisado. Nos permite construir um farol, tá? O jogo tá paralisado, tá? Então, qual é a primeira coisa que eu vou fazer? A primeira coisa que eu vou fazer é construir esse farol, tá? Eu quero começar a exploração o mais rápido possível. Então, eu vou colocar o farol aqui, tá? Ele tem acesso à rua aqui, ó, sem problema, tá? Tem uma rua já construída aqui, tá? A rua dá pra você perceber. Depois, conforme eu for construindo mais pra frente, vocês vão perceber melhor. Mas dá pra ver aqui que a rua tem... tubulações aqui por dentro dela aqui que levam calor, tá? Então por isso que é obrigatório ter uma rua adjacente a qualquer construção, tá? Porque tem que chegar até lá esse calor, né? Tem que chegar até lá. Vamos para a próxima pesquisa? Antes de soltar a pausa aqui. Deixa eu ver o que eu vou pesquisar.
se eu pesquisar coleta rápida, eu só vou começar a pesquisar às 8 da manhã de amanhã, tá? Os trabalhadores vão trabalhar amanhã o dia inteiro ainda, tá? A coleta rápida, o que ela faz? Ela emprega métodos superiores e ferramentas, né? As pessoas coletando recursos de pilhas de carvão, caixas de madeira e escombros de aço irão trabalhar 15% mais rápido, fazendo ou não o uso de postos de coleta. Tá, o posto de coleta também é mais uma construção que já é liberada desde o começo do jogo. Tá? O que, que eu vou pesquisar aqui? Deixa eu ver. Eu vou pesquisar a coleta rápida mesmo. Porque eles vão trabalhar a noite toda, mas eu só vou conseguir fazer essa pesquisa amanhã, né? Ou seja, no final do dia praticamente, né? Porque, como eu disse, demora praticamente um dia inteiro para fazer uma pesquisa num rate normal, né, de pesquisa. Aqui no caso eu tô com um potencial 100% de pesquisas. Quanto mais oficinas você tiver, mais rápido vão ser as pesquisas, tá? Porém não dobra, tá? Se você colocar mais uma oficina aqui, colocar mais 5 engenheiros dentro, vai aumentar 30% e não 100%, tá, a pesquisa, tá? Então, conforme você vai aumentando a quantidade de engenheiros e a quantidade de oficinas pesquisando, isso não significa que você está dobrando ou triplicando a sua capacidade de pesquisa, tá? Você está ganhando um bônus, tá? Mas não é o dobro esse bônus, beleza? Então eu coloquei para construir aqui, ó, mas lembrando que as pessoas estão com um turno de 24 horas, né? E não tem ninguém disponível. Olha lá, os 5 engenheiros estão aqui, os outros engenheiros estão aqui, os trabalhadores estão trabalhando aqui nas minas, porém no horário de descanso, as pessoas constroem, tá? Eu tô entrando aqui no meu tempo livre agora. No tempo livre as pessoas constroem, tá? É praticamente o único turno que elas constroem. Se elas tiverem no horário de trabalho, elas estiverem empregadas, elas não vão construir, tá? Então no horário livre delas é o horário que elas constroem. Elas só constroem no horário de trabalho se elas estiverem livres, tá? Então eu vou liberar mais 5 trabalhadores daqui, ó, pra poder construir aqui o farol, tá? Vamos soltar a pausa aqui. Agora, nesse momento aqui de tempo livre, geralmente eles estariam indo para casa agora, tá? Eu posso ou não ligar o gerador, tá? No caso aqui, como eu não tenho casas, como eu expliquei, deixa eu pegar só esse evento aqui. Não há teto sobre nossas cabeças. Capitão, pessoas estão compreensivamente preocupadas com a falta de abrigos. Elas estão ficando doentes por dormirem do lado de fora nesse frio terrível. É melhor fazermos algo a respeito disso, tá? Então aqui, com essa informação, o jogo te dá algumas opções, tá? A primeira, você terá 2 dias para prover abrigo para 40 pessoas. É médio, você vai ser uma solução meia boca, tá? Você terá 2 dias para prover abrigo para 80 pessoas. Essa aqui é a solução melhor que tem, né? Tá vendo? Tem 3 exclamações aqui, a melhor solução. Não lidarei com isso agora, vai subir o descontentamento que já tá alto. Então eu vou falar que eu vou prover abrigo para todo mundo e eu realmente vou, tá? Vou clicar aqui na aba de construção. Olha, já estão construindo aqui o farol. Tá? E eu vou vir aqui na oficina. Na aba de pessoas aqui. E vou construir a tenda. Vou construir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cada tenda, ela abriga 10 pessoas. Tá? Como eu tenho 80 pessoas. Né? E como eu sou o ditador, né? O líder supremo daqui. Então eu não durmo nas casas, né? Eu durmo num lugar especial onde eu não preciso de abrigo. A não ser que eu faça parte desses 80 aqui. Mas eu acho que não. Eu acho que eu sou tipo um marajá. Tá? E aqui vai começar a construção aqui. Depois eles vão construir as casas ali e vai ficar tudo certo. Ó, 2 eventos de uma vez. O aquecimento está desligado. O gerador está desligado. As pessoas temem morrer congeladas enquanto dormem. Se você não ligá-lo, ao menos à noite. Eu vou falar, é claro, né? Vamos ver o outro evento aqui. A sabedoria do povo. Capitão, ao lidar com exigências, lembre-se disso. As pessoas geralmente procuram pelas soluções mais rápidas e não pelas melhores. Você não precisa concordar com tudo que pedem. Se você consertar o problema da sua maneira, está bom. Ok, uma ótima dica. Vou lembrar disso, vou manter isso em mente. Tá? Mas eu vou fazer as casas, as pessoas precisam dormir. Eu, de fato, eu não preciso ligar o gerador se eu vou construir as casas, tá? Eu posso só economizar carvão, tá? Mas como aqui eu tô mostrando o jogo pra vocês, é melhor que eu ligue o gerador pra vocês já verem como funciona já. Então eu vou ligar o gerador, tá? Ele vai ganhar temperatura. Ó, apareceu uma mensagem aqui.
O gerador ressoa como um calor reconfortante, mas não devemos dar por garantido. Se o gerador desligar, a cidade morre. Esteja atento às reservas de carvão. É mentira, se o gerador desligar, a cidade não morre. As pessoas começam a ficar doentes, tudo começa a dar errado, mas a cidade não morre de uma vez, tá? Se o gerador desligar, você ainda tem um tempo ainda para lidar com isso, tá? Até as pessoas começarem a ficar doentes, começarem a ficar com frio, tá? Agora, comida. Não haverá cidade se morrermos de fome. Garanta uma forma de fornecer alimentos crus e construa uma cozinha para preparar refeições. Alimentos crus eu já tenho 100, tá? Então ele está pedindo uma cozinha. O que eu vou fazer aqui? Eu vou vir aqui na aba de comida e vou construir uma cozinha aqui, ó. Nessa lateral aqui. Por que eu não construí a cozinha aqui embaixo? Porque se eu construir a cozinha ali embaixo, fica um pouco desalinhada. Depois fica ruim de ficar passando as ruas, tá? É melhor que você mantenha um certo alinhamento para que as coisas fiquem melhor colocadas, tá? Lembra que eu tenho 5 trabalhadores livres? Tá? Eles são essenciais para isso aqui, ó. O farol foi construído. Não estamos mais perdidos e cegos. A partir de agora, nossas pessoas poderão explorar a gélidas barragens que nos rodeiam. O deserto gelado. Ok, vou dar uma pausa aqui. Tá? Tem a animação aqui quando é feito o farol. Vou deixar rolar. Pronto. Com o farol construído, a gente libera a parte de fora para exploração dessa parte aqui de fora. Tá? Aqui a gente pode ir para determinados locais para coletar recursos ou coletar mais sobreviventes, né? Pegar, resgatar sobreviventes, na verdade. Coletar não. Tá? Para a gente começar a fazer isso, a gente precisa clicar aqui em cima. Aqui, ó. Vai diretamente para o farol para implementar uma nova unidade. Eu vou clicar aqui, vou dar pausa no jogo, tá? Porque eu estou explicando para vocês. O farol está aqui. Aqui no farol, eu preciso fazer batedores, mas eu não tenho madeira, falta um de madeira. Eu vou soltar a pausa para pegar mais esse um de madeira. Olha lá, peguei. Eu vou gastar 5 trabalhadores e 40 de madeira para poder fazer esse grupo de batedores. Criei o grupo de batedores, tá? Agora aqui do lado de fora... Opa! Agora aqui do lado de fora, eu posso clicar nesses locais. Quer dizer, eu posso clicar no batedor e aí vai mostrar quanto tempo demora para eu chegar em determinado local. Tá? Para essa expedição perdida aqui demora 11 horas e para essa caverna sombria demora 15 horas. É claro que nós vamos para o lugar mais próximo, né? Para cá. Clica aqui no verdinho aqui e eles começam a ir para lá. Daqui 11 horas eles vão chegar aqui na expedição perdida. Tá? Clica aqui em cima aqui para voltar para a cidade ou rola o mouse aqui, o scroll do mouse para cima, que aí volta também, você volta da visão mais alta que tem da sua cidade. Beleza? Ali eles começaram já a busca. Eu vou soltar a pausa para continuar coletando recursos, que eu fiquei zerado, né, na madeira, tá? O farol já está pronto, eles já começaram a exploração, tá? Geralmente quem começa a jogar o jogo geralmente demora demais para construir o farol e acaba morrendo. Geralmente a maior parte das pessoas, inclusive eu, morre aqui no quando a temperatura cai 2 graus aqui, ó, tá? Que ela vai para menos 40. Geralmente eu acho difícil alguém jogar a primeira vez sem saber de nada do jogo e não morrer aqui, ó, no quarto dia. Vamos lá. Pronto para pesquisar. Pessoas comemoram ao ver o grande balão de observação sobrevoando a cidade. É realmente uma façanha. Todos estão orgulhosos do trabalho que fizeram para tornar isso possível. Voluntários se dispuseram, ansiosos para sair à procura daqueles perdidos no deserto gelado. A mulher que apareceu mais cedo está com eles. Ok. Precisamos vencer essa, tá? É meio estranho esse negócio da mulher que apareceu com eles, porque eu liberei 5 pessoas aqui. Tem como saber que mulher que era? Não tem, mas eu tenho 80 pessoas aqui. 5 foram pra lá, então ela deveria ser saído de algum desses grupos de trabalho aqui. Tecnicamente o jogo diz que ela é uma das 5 que eu coloquei lá, né? Dá pra saber quem são? Dá, ela tá lá. Se eu colocar... Acho que o seu... Cadê? Achava que dava pra ver o nome deles. Achava que tinha uma opção aqui. Geralmente nas construções dá pra ver o nome deles, tá? As pessoas ainda estão dormindo no chão ainda, tá? Ó lá, a construção das casas tá rolando, ó, devagarzinho, mas tá rolando. Ó, deixa eu diminuir a velocidade aqui. Começou a ficar gente doente, tá? Doentes graves, 0. Mas eu tenho 3 doentes já. Já diminuiu pro 70 aqui. E eu já posso sancionar uma nova lei. Como eu falei...
eu pretendo ser um pouco mais agressivo. Então o que eu vou fazer? Eu vou sancionar o turno estendido, tá? Com esse turno estendido aqui eu posso colocar as pessoas para trabalhar em 14 horas. Vamos lá, sancionar. Agora as pessoas podem trabalhar 14 horas. O que eu vou fazer? Eu vou colocar os engenheiros para trabalhar 14 horas. Vai aumentar um pouco o descontentamento, tá? Mas pelo menos eles não vão trabalhar 14 horas. Beleza? As casas aqui pararam de ser construídas no momento, tá? Por quê? Porque só tem, tecnicamente, tem uma pessoa construindo aqui, né? O jogo mostra ali que tá em 1%. Se eu acelerar aqui, ó, fica zerado, tá vendo? Porque tá todo mundo trabalhando, tá? Ó, já terminou aqui de pegar aqui o aço, ó, já terminou de pegar a madeira. Então agora as pessoas vão voltar para a cidade e vão começar a fazer as construções, tá? Essas construções aqui, que tinha turno de 24 horas, elas já não existem mais, tá? Só tem o carvão aqui com turno de 24 horas. Então agora que as pessoas estão livres de novo, vou colocar elas para coletar mais material aqui, ó. 30 aqui. Na verdade aqui eu vou deixar 5 disponível, que são os 5 que vão para... Eu não preciso de 5 na cozinha, na verdade no começo aqui eu só preciso de 2, tá? A cozinha, uma cozinha só, ela dá conta do começo até o final do jogo, tá? Uma cozinha só. Você só precisa se preocupar com a coleta desse alimento, tá? Então uma cozinha só, geralmente, ela dá do início ao fim do jogo, tá? E eu vou continuar pegando aço aqui, ó. Vou colocar 12 aqui pegando aço, então eu tô pegando madeira aqui e pegando aço aqui. Certo? As construções agora estão sendo todas feitas ao mesmo tempo, porque tem um trabalhador em cada construção fazendo, né? Dos 5 que eu deixei disponíveis, vou acelerar aqui um pouco o jogo. O descontentamento vai baixando conforme eu vou fazendo as casas. E avisou aqui que os batedores chegaram na expedição perdida, tá? Quando chega aqui, é aqui que você tem que clicar, ó, explorar. O resto das nossas pessoas levantou acampamento aqui, exaustas demais para continuar. Devíamos escoltá-las até a cidade. Aí você clica aqui em explorar, tá? Eu tô falando dessa forma porque é o primeiro episódio, tá? Eu tô mais apresentando o jogo do que de fato jogando, tá? Mas eu tô aproveitando já para jogar ao mesmo tempo, aí vocês vão conhecendo e já vão vendo o que, que dá para ser feito no jogo, entendeu? Porque normalmente quem é iniciante no jogo fica bem perdido, tá? Ó, uma expedição perdida, um reencontro feliz. Nós encontramos no assentamento sob a neve que cai, um coro de vozes alegres nos recebe. Graças a Deus nos encontraram. Nós vagamos por dias até que não pudéssemos mais avançar. Logo começaríamos a passar fome. Crianças e adultos nos rodeiam, prontos para ir. Local descoberto, local do acidente e abrigo robusto, tá? Esses locais descobertos, cada vez que você acessa um local, pode liberar outro local para você ir pesquisar, tá? Então esse local descoberto é isso. Então aqui você tem duas opções. Escoltar os sobreviventes, tá? Os batedores partirão a cidade trazendo consigo sobreviventes rapidamente e em segurança, tá? E a segunda opção, envio sobreviventes à cidade. Aqui tem chance das pessoas morrerem, tá? Então eu vou escoltar eles de volta para a cidade. Isso vai levar 4 crianças, 10 engenheiros e 22 trabalhadores. Beleza? Vou escoltar eles de volta para a cidade. Toda vez que você vai para um lugar, quando você volta desse lugar, geralmente a volta sempre é mais rápida, tá? Do que a ida. Então quando você vai para um lugar, se demora, sei lá, 10 horas, geralmente a volta vai demorar 5 horas, menos de 5 na verdade, acho que é menos da metade que demora. Tá, então, toda vez que você vai para um lugar é demorado. Geralmente a volta é mais... Geralmente não, a volta é mais lenta sempre. Mais rápida, desculpa. A volta é mais rápida sempre. Beleza, eles estão voltando, vamos voltar aqui para a cidade. Ó, liberou aqui a cozinha. Eu vou colocar... Ué, cadê o pessoal que eu deixei disponível? Os dois aqui, ó. Vou colocar eles aqui para cozinhar. Tá? As pessoas, elas não comem comida crua enquanto elas não ficam famintas. Tá? O problema delas comer comida crua é que a refeição, ela funciona da seguinte maneira. Cada comida crua, você faz 2 refeições. Tá? Então, se as pessoas começarem a comer comida crua, você está perdendo refeição. Então, toma cuidado. Tá? Evita de deixar eles comerem comida crua. Tá? Evita de deixar eles famintos. Às vezes, eles ficam com fome, aparece o garfinho aqui embaixo. Aqui, mas é normal, é do jogo. Entendeu? Mas evita de deixar eles famintos, porque senão eles vão comer tudo. Tá? E temos 5 pessoas doentes. O que, que eu vou fazer? Eu vou meter aqui 2 clínicas médicas da saúde aqui, ó. 2 postos médicos, ó. Tá vendo? Tem um espaço certinho aqui, ó. 2 postos médicos. E vou liberar mais uma galera aqui pra construir isso rápido.
Vou liberar 3 aqui pra construir, pra terminar a construção dos postos médicos e das casas. Né? Avisou ali que a pilha de carvão tá esgotada, então tem umas 18 pessoas livres pra trabalhar. É, eu vou evitar de deixar elas chegarem aqui pra trabalhar aqui. Eu vou colocar elas pra coletarem mais carvão. Deixa eu ver aonde. Essas pilhas aqui eu vou em direção a elas logo mais. Então eu vou botar eles pra coletar aqui, ó. Coletar aqui. Então coleta aqui e coleta aqui, tá? Onde eu coloquei os meus engenheiros? Aqui, né, no aço. Eu vou tirar os engenheiros do aço, porque eu vou colocar eles na clínica médica, tá? Então o pessoal que eu mandei aqui pro carvão... Beleza, deixa 15 aqui e põe aqui o pessoal pra ajudar a pegar a madeira logo toda de uma vez. No começo do jogo o aço não é tão importante. Mas ele é importante, tá? Durante o jogo todo. Ó, tem um evento aqui. Trabalho de noite. Senhor, as pessoas questionam a necessidade de tantos turnos de emergência. Elas entendem que, nossa, ah, tá, é a mesma coisa. Ele tá pedindo pra desabilitar os turnos de emergência. No caso agora, eu já não tô mais fazendo os turnos de emergência. Tá, eu não tô mais fazendo os turnos de emergência. Porém, se eu aceitar, se eu colocar boa ideia aqui, eu não posso ativar mais turno de emergência por 3 dias. Mas eu não vou usar eles pelos próximos 3 dias, então eu vou aceitar. Boa ideia. Tá vendo? Diminui o descontentamento. Olha lá. Objetivo principal cumprido aqui na esperança. Tá? Vai aumentando conforme vai fazendo os objetivos aqui. E aí apareceu mais um objetivo. Pesquisou a coleta rápida. Tá? Já liberou mais uma pesquisa. Vou colocar os engenheiros aqui, ó, nessa clínica. Nesse posto médico para começar a tratar dos doentes. Eu tenho 5 doentes já. Tá? Zero graves. E vamos para a próxima pesquisa. Vamos lá, a próxima pesquisa que eu vou fazer é a serraria, tá? Por que a serraria? Porque no início do jogo você tem uma quantidade bem limitada de recursos no início do jogo, principalmente madeira. Então se você não começar a ir pegar madeira em outro lugar, vai faltar madeira no início do seu jogo, tá? Você tem várias estratégias diferentes, tá? Tem estratégia que você não liga o gerador, tem estratégia que você pesquisa direto para pegar madeira... aqui do canto aqui com uma outra construção que logo mais eu vou liberar, tá? Tem várias estratégias diferentes no jogo, tá? Isso aqui não é um começo engessado, tá? Isso aqui é o começo que eu tô fazendo agora, é o meu começo, tá? Se eu for gravar uma outra série ou for jogar de novo isso aqui, tem N maneiras de começar o jogo, tá? Não se prendam à maneira como eu tô fazendo, façam da maneira como vocês quiserem fazer, beleza? Ó, os batedores chegaram à cidade e trouxeram pessoas com eles, ó. No total de pessoas aqui, eles trouxeram 22, mais 10, 32, mais 4, 36 pessoas. Ou seja, eu preciso de mais 4 casas, né? Vou dar ok aqui. Eu preciso de mais 4 casas para essas pessoas não ficarem no relento durante a noite. Se eu já fornecer o abrigo para eles, é melhor que eu não preciso ficar me preocupando. E chegou mais mão de obra, tá? Ó. Ok, vamos procurar pelos outros. Vou dar uma pausa aqui, tá? E eu vou, ó... O tempo de trabalho já está às 15 horas da tarde. Lembra que eles só vão até às 18? Tá? Então eu tenho mais 3 horas de trabalho ainda. Beleza? E aí eles vão coletar recursos ainda durante mais 3 horas. Eu tenho 37 pessoas disponíveis. Tá? Entre engenheiros e trabalhadores. O que eu vou fazer? Lembra que eu estou pesquisando a serraria? Essa serraria eu posso coletar essas árvores congeladas aqui e processar elas em madeira. Então o que eu vou fazer? Eu vou construir uma rua pra lá, tá? Pra construir a rua, você precisa de madeira, tá? Vou construir aqui, ó. Nessa reta aqui, ó. Quero chegar até lá, até a madeira. Acho que até aqui tá bom. Tá? Aí aqui eles vão começar a construir a rua também e continuar construindo o que tem pra construir aqui em volta. As pessoas, elas chegaram, elas já estão disponíveis como mão de obra já. Então você pode colocar elas para coletar mais recursos. Tá faltando gente aqui, ó. Tá faltando gente aqui pegando aço. E eu posso colocar mais gente para pegar mais aço aqui que eu vou precisar também. Então coloca essa galera para trabalhar, tá? Eles podem trabalhar no relento, tá? Enquanto a temperatura estiver em menos 20. E vou soltar a pausa. Sobrou 5 pessoas ainda. Põe aqui para pegar mais carvão. Ou você pode deixar elas disponíveis para continuar as construções. Como eu falei, eu vou dar abrigo para todo mundo, tá? Eu tenho um esqueminha, um layout aqui inicial, que eu faço o seguinte,
tá? O gerador depois, mais pra frente, você consegue aumentar a área que ele aquece em volta. Se eu clicar aqui na aba de aquecimento aqui, você vê que as estruturas ela tem aquecimento próprio, tá? A oficina ela tem um aquecimento confortável, a cozinha ela tem um aquecimento tolerável, tá? O armazém tem um aquecimento tolerável, as tendas tem um aquecimento tolerável, tá? E o posto médico tem um aquecimento tolerável. Por quê? Porque elas estão perto do gerador e o gerador tá fornecendo esse calor para elas, ó. Tá vendo? Se eu clicar aqui no gerador, tá vendo? Dá para ver a área de aquecimento dele aqui, ó. Exatamente esse círculo aqui, ó, em volta. Porém, se eu continuar construindo para fora, eu vou sair da área do gerador, tá? Mas eu tenho um layoutzinho aqui inicial que eu faço isso daqui, ó. Eu pego a partir desta casa aqui, ó. Por que que eu coloco a rua aqui? Vou explicar antes de fazer, né? Se eu pegar e construir tendas aqui, por exemplo, se eu pegar e tentar construir uma tenda aqui, ó, nessa reta aqui dessa rua, eu não consigo colocar ela aqui centralizada com a rua, tá vendo? Eu não consigo, olha lá, como é que ela fica tortinha, tá? E aí se eu construir uma, duas, três casas, onde parou a terceira casa lá, ó? Tá vendo? Ela parou lá, desalinhado com a rua. Então eu vou cancelar essas construções. Pera aí, que não é pra construir rua não. Vou cancelar essas construções. Pera aí que não era pra ter feito essa rua aqui não. Pera aí que eu fui sem querer essa rua aqui. Desfazer rua. Aí, beleza. Vou desfazer essa construção aqui e agora eu vou fazer a rua aqui, daquela maneira que eu mostrei agora há pouco, ó. Eu vou construir a rua aqui, tá? Só um pedacinho, não precisa ser até o final, não. E como eu construí aqui, eu não preciso alinhar com o outro lado lá, tá? Mas eu preciso que as casas aqui atrás, elas tenham acesso. Eu preciso de mais quatro casas, né? Aqui atrás eu consigo construir mais três, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer mais uma rua aqui, só um pedacinho só para demarcar. Olha lá, e vou fazer aqui casas, ó, mais tendas, ó, tá? Agora eu posso conectar a rua aqui certinho, ó, tá vendo? Agora a casa fica conectada na rua certinho, ó. Isso permite que eu faça o quê? Que eu consiga construir três casas e ela termine alinhada com essa rua aqui também. E aí eu já vou construir mais uma casa aqui, ó, tá? Com isso eu fico com o máximo de casas. Lembra que precisa de rua? Então eu vou construir aqui a rua e vou fazer isso aqui, ó, pra deixar todas as casas com acesso à rua, tá? E vou soltar a pausa. Opa! E vou soltar a pausa. Os batedores, assim que eles trouxeram, eles já estão esperando novas ordens. Eu esqueci de colocar porque eu tô explicando um monte de coisa ao mesmo tempo, mas o ideal é que você não deixe seus batedores parados, tá? Igual os duplicantes. Não podem ficar parados, tá? Vou clicar nele aqui e vou clicar aqui no abrigo robusto aqui. 22 horas para chegar lá. Eu quero ir lá no momento, tá? Todos esses que estão marcados com uma bolinha amarela são eventos para continuar a história do jogo, tá? Então eu vou ir para lá que eu quero dar continuidade na história do jogo. Então, mesmo demorando 22 horas e aqui demorando 20, eu vou ir para lá, beleza? Os batedores estão indo naquela direção. Chegou uma galera aí. Lembra que eu tô produzindo comida, eu tenho gente já cozinhando, mas eu não tenho fontes de comida, eu não tenho alimento. Peraí, deixa eu tirar a pausa enquanto eles vão construindo. Deixa eu tirar uma galera pra construção. Tirar uns 5 aqui pra construção. Vai mais rápido. Eu preciso começar a coletar alimento cru, tá? No princípio aqui, no início do jogo, qual que é a única maneira de você conseguir alimento cru? Tá? É aqui na aba de comida, através da cabana dos caçadores, tá? O ideal é que você faça a cabana de caçadores o mais distante possível do gerador, porque elas não tomam debuff de temperatura, tá? As pessoas que trabalham na cabana do caçador, elas não tomam debuff de temperatura, então elas podem caçar o tempo inteiro. Elas vão para fora, né, dessa fenda aqui, elas vão para fora dela e elas não ficam na construção. Então pode estar congelando a cabana, acho que congelando não pode, porque aí eles não conseguem voltar. Mas pode estar muito frio nessa especificação aqui, ó. Pode estar muito frio aqui e não acontece nada, tá? Eles não vão ficar doentes nem nada parecido. Então eu vou colocar uma cabana aqui do caçador. É provisório, tá? Depois eu vou tirar ela daqui, depois eu vou passar ela lá pro fundo. Mas eu vou construir ela aqui por enquanto para eu já começar a coletar alimentos, tá? Como eu falei, você pode dar uma aceleradinha no jogo aqui com a tecla 3, ó. Tranquilo. A galera tá chegando ainda, ó. Tudo isso que eu falei, o pessoal tá chegando ainda. Mas eu já dei trabalho para todo mundo já,
tá? Vamos acelerar aqui, ó. Eles entraram no turno de descanso, tá? Ou seja, vão parar de pegar recursos, vão parar de pesquisar. A pesquisa vai continuar ainda mais um pouco, porque eu coloquei turno estendido, né? Eles vão trabalhar até as 8 da noite. Mas o restante já tá tudo descansando já, tá? Então, durante o turno de descanso deles, como eu falei, eles fazem as construções, olha lá. O pessoal tá começando a ficar com fome, tá? Promessa de abrigo cumprida. Todos ficam aliviados com um teto, mesmo defeituoso, sobre suas cabeças. A esperança sobe. Eu ganhei esperança. Vou colocar aqui mais 5 engenheiros. Busca por outros. Nossas pessoas encontraram uma trilha que leva ao deserto. Devíamos segui-la. Nós precisamos encontrar outras pessoas e pedir ajuda para assegurar a nossa sobrevivência. Ok. Vou colocar aqui na velocidade lenta. Vou colocar aqui os engenheiros para ficar no posto médico, tá? Tem 13 pessoas com fome. Com fome não é faminto, tá? Não tem problema, e vamos liberar a próxima lei. Beleza? Qual que é a próxima lei que eu vou liberar? É o tratamento radical. Os doentes serão tratados em posto médico. A esperança subirá. Manutenção à vida. Os doentes graves serão mantidos vivos. A esperança subirá. Deixa eu ver qual das duas que eu quero. Eu vou querer essa aqui, ó. Tratamento radical. Os doentes graves serão tratados em postos médicos. A esperança subirá levemente. 30% dos doentes graves tratados em postos médicos ficarão como amputados, tá? Eu vou evitar de que alguém fique amputado. No começo do jogo é impossível, porque a temperatura tá menos 20. Então, não tem como ficar amputado. Dá o descontentamento subir um pouco, tá? Mas eu tenho aqui alguns bônus aqui de objetivo principal cumprido, promessa cumprida, lei indesejada... uma lei desejável e o autodescontentamento, né? Isso aqui não deveria estar em esperança, deveria estar aqui em descontentamento, mas beleza, tá abaixando. O pessoal não trabalha durante esse tempo aqui, tá? Os doentes estão sendo tratados já tem 5 aqui na clínica sendo tratados, tá? Eles demoram 24 horas para voltarem a trabalhar, tá? Isso aqui é mão de obra parada, tá? E eu vou colocar o pessoal já na cabana aqui do caçador, beleza? Como é que funciona a cabana do caçador? Você só pode colocar aqui dentro só trabalhadores, tá? Engenheiros não podem ir para a cabana do caçador. Então eu vou zerar aqui, tá? Os trabalhadores aqui. Se tiver aqui, eu vou zerar aqui também. Os trabalhadores aqui. E vou mandar... tinha zerado 20, ficou 5 disponíveis. Beleza, vou colocar aqui, ó. Os 5 para continuar coletando aço. Porque a madeira aqui ainda tem 59. E aqui eu tenho mais 79 de madeira. Tá? Esse tempo aqui, à noite, durante a noite, é um bom momento para você ficar ir planejando a sua base, o que você vai fazer. Tá? Tá rolando aqui, tá? Eu dei play aqui, tá na velocidade lenta. O gerador tá funcionando, tá tranquilo. Tá? Tem uma função do gerador que eu não expliquei, que eu ia deixar para explicar mais para frente, que é a sobrecarga. Tá? Toda vez que você ativa a sobrecarga, você aumenta um nível de temperatura. Tá? Então, se você estiver fornecendo, por exemplo, mais 20 de temperatura, você vai fornecer mais 30, entendeu? É sempre de 10 em 10, tá? Aqui a temperatura. Vai fornecer mais 30, tá? Depois tem uma pesquisa no gerador que a sobrecarga, ela aumenta para 2 níveis, tá? Então, é mais para frente só isso, é bem mais para frente. Por enquanto, não dá para fazer isso, não. Ó, as pessoas estão famintas, não estão com fome, mas não estão famintas. Amanhã, quando eu começar a fazer comida, eles já vão comendo, beleza? Eu acho que pelo primeiro dia já tá bom, já deu pra vocês entender mais ou menos como o jogo funciona, já deu pra ter uma ideia, tá? Nosso batedor tá indo lá em direção ao objetivo, as pessoas estão todas abrigadas, temos 10 doentes, mas eles vão sendo curados, conforme eles vão sendo curados, vão entrando mais na enfermaria, e a gente vai ir atrás de uma lei que vai dobrar a capacidade do nosso posto médico, tá? Espero que vocês tenham curtido, se tiver alguma dúvida, qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários, tá? Eu venho estudando muito esse jogo, tá? Eu venho aprendendo muito, tá? Tô absorvendo muita coisa do jogo. Então, se você tiver alguma dúvida, alguma coisa específica, pode deixar aí nos comentários que eu vou fazer o máximo possível para te responder, beleza? Então, a gente se vê no próximo episódio. Vamos manter esse pessoal quente e vivo. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!